Oi, pessoal, tudo bem? Hoje aqui para gravar mais de Jersey de Roblox. E hoje nós estamos aqui junto com a minha manhã. Olá, pessoal, tudo bem? E hoje, pessoal, estamos aqui para escapar de uma mina abandonada mal-assombrada. Isso mesmo! Até apareceu uma pessoa aqui, gente. Não, e ele tava com uma camisetinha com um fantasminha. Coincidência, pessoal. É verdade. Então, mãe, bora começar? Bora começar. Esse pato aqui, né? Tipo, super relaxado. Ah, é o criador. Então, bora começar. E ó, sabe o que eu acho? A gente é apresentadora de algum programa, porque ela tá gravando aqui, ó. Ah, verdade. Entendeu? Alô? Atenção, estamos aqui numa mina abandonada e a gente tem que passar por esses carrinhos. Sim, e continuar explorando. Sim, pra gente pegar todos os diamantes e ficar rica! É, vamos lá! Pera. Pera aí, carrinho. Ó, nossa, o carrinho passa muito rápido. Então a gente é apresentadora. Olha aqui, Ju, esmeralda. Pega essa picareta aqui, vamos pegar todas essas esmeraldas. Gente, olha só o abismo que tem ali. Nossa. Ju, mas olha ali, aquele diamante ali em cima. Que diamante? Não é diamante, né? Aquele cristal. Nossa, quanto cristal. Ele é enorme. Roxinho. Aê! O que aconteceu? Socorro! Ué, tá desaparecendo tudo! Cuidado, cuidado! Quase você me deixou sem pista! Ah, não! Nossa! Que, ó, eu mãe, quase caí! Voltamos com a programação e estamos aqui, a gente acabou de passar por um lugar onde fica derrubando o chão. Isso e mesmo! Tudo mais! É. Mas vamos tentar continuar a programação para o bem de todo mundo que tá assistindo. Então, continue acompanhando a transmissão ao Nossa, vivo. Nossa, mas olha só que transmissão perigosa que a gente tá tendo que enfrentar. Pois é, né, pessoal? O trilho do carrinho acabou. Isso é que é ser uma boa repórter, Sim, entendeu? Sim, repórteres aventureiras, minha gente. Ai, então, bora continuar, pessoal. Eu quero pegar aquele cristal ali em cima, ó, roxinho. Cadê? Ah, olha, ele é muito tua frente, bonito. Que lindo. Ele é muito lindo. Tá, vamos passar. Eu acho que a gente não pode passar pelo carrinho, né? Provavelmente não, tá, mas não vai dar tempo de eu ir. Agora eu vou. Aqui. Vai. Passou o carrinho. Passou. Essa aí passou. Passou, essa aí passou. Essa aí passou. Passei. Cadê vai. Cadê minha repórter? Tô indo. Aqui, vamos continuar a gravação. Chegamos num lugar misterioso onde pedras estão flutuando. Será que essa mansão é abandonada? Verdade. Mansão, aqui, não. Da pedra. Não é mansão. Essa Me mina. Filma aqui, cameraman. Estou em cima da pedra flutuante. Tá. Tem até aqui, ó, um capacete, né? Olha, o capacete também tá flutuando. Tá Coisas lagando. Estranhas acontecem aqui. Tá lagando. Tá, eu tô te seguindo, mas vai afundar? Não, calma. Não, mãe. Repórter com problemas, produção. Chama o bombeiro. Ai, sério que eu pulei direto na água? Vai. Ui. Aqui, beleza. Gente, qual é o meu problema? Aí, cheguei. Aqui, ó. Cheguei. Voltando com a transmissão. Minha outra repórter teve alguns problemas, mas... Estamos enfrentando outros problemas, porque não tem como passar mais. Ixi, mas essas bolas aqui? Sai correndo, mãe. Cuidado. Nossa. Cuidado. Morrendo. Nossa. Tá, vamos continuar. Tá. Cenas fortes nessa transmissão. Tem lava aqui. Xiii, tá perigoso, hein? Eu vou querer aumento. Nossa, pessoal, olha só. Mãe, cadê você? Cheguei. Nossa, tem um trem. Vem cá, Por onde pera. Que entra aqui? Aqui, ó. Oi, mãe! Nossa! Cuidado, hein? Que perigoso. Ó, enquanto isso tá todo mundo vendo a gente ao vivo na nossa transmissão. Altas aventuras! Sim, e também, pessoal, se você estiver gostando, já vai deixando o seu like lá e show aí no vídeo, beleza? Isso mesmo, porque a gente tá aqui, ó, passando por apuros. Tem algum tipo de assombração nessa mina. Sim, olha só o capacete do moço voando e as pedras. Ih, a gente vai ter que explodir, será? Tem uma seta aqui. Vamos lá, né? Ai. Ó, momento inédito. 3, 2, 1 e... Nossa, transmitido em tempo real. Sim, porque a gente é muito boa, as repórteres. Sim, a gente é muito aventureira. Nossa, repórter, você é muito boa mesmo, hein? A aventureira queria tirar um cochilo. Pera. Deixa Beleza. Eu ver aqui. Nossa, o que é isso? Não!
aí! Tô te esperando. Me esperei, repórter. Eu não sei se é ouro que tá flutuando ou é alguma pedra preciosa brilhante. Ai, corre, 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 corre. Vai, Ju, vai, Ju, vai, Ju, vai, Ju. Vai falando com o pessoal do outro lado. Então, agora estamos aqui em pedras preciosas flutuando. Ou são ouros, eu não sei. Eu acho que é ouro. Ah! Tá, mostra. Cuidado que tá se mexendo. Cadê o cameraman? Pois é, ele meio que desapareceu. Ai, Ju, cuidado! Não! Consegui, consegui, consegui. Peraí, peraí. Eu queria ver se era ouro mesmo, pessoal. Acho que é bola de lava. Ai, ai. Né? Essa reportagem tá muito perigosa pra mim e pra você, Ju. Tá, mas é isso, mãe. A gente precisa... Tudo pelo bem da notícia. Sim. Tá. Olha só esses cristais vermelhos, não? Que lindo! É rubi! Uhum. É rubi! Olha o nosso cameraman! Olha! Ele tá aqui, ele tá aqui! Então, agora estamos aqui e... Voltando! Tem uns serrotes ali. Ó, muito doido! Vira, cameraman! Ali, ó, temos uns... Pega ali, faca. Pega ali, pega ali! Câmera 2, câmera 2! Bora lá! Nossa! Nossa! Aqui! Bora! Beleza! Cameraman! Tá. Aqui, ó, filma nós! É, a gente vai pegar um pouco de esmeralda e depois a gente volta. Sim! Por onde que vai aqui? Por essa corda, mãe. Ah, tá. Temos uma corda. Ixi, que adrenalina isso aqui, hein? Pera, pá! Ah, pra cá. Aqui, e... Ah! Passou reto! Eu caí! Ai, tem que subir nas pedras, vai bater minha cabecinha. Peraí, ó, vem pra Tô cá. Tô indo tranquilo, não, segura! Sério. Consegui. Pera, agora okay. Pula pra cá. Ok, pra onde que eu vou cá? Aqui agora? Onde? Eu não sei. Aqui, ó. Aqui, tá. Vamos. Ixi, não vamos pode pisar nesse vermelho, eu acho, hein? É, não pode, pessoal. Ui! Até porque a gente tem que sair viva daqui, né, pra fazer a nossa reportagem. Sim! Mãe, eu acho que estamos escapando. Eu acho também. Nossa, o nosso amiguinho caiu, repórter! Venha, repórter! Não, quase eu caí! Ai! Nossa! Cuidado! Tá, tô vendo a luz no fim do túnel. No fim não, porque aqui a gente tá indo no pra cima. No fim do poço, né? Não, o elevador não está funcionando. Vamos por aqui. Então bora. Aqui. Por que é assombrado? Porque as coisas estão flutuando? Eu acho, mãe. Né, né? E porque tá abandonado há muito tempo. Eu acho que esses fantasmas não querem que a gente pegue os minérios deles. Sim, que é isso? É pra ir por aqui mesmo? É o único caminho, eu acho. Ah, tá. Pera, deixa eu ver. Acho que é, né? Eu acho que a gente tá chegando. Se tá continuando, é porque é por aqui. Nossa, ainda a gente tá aqui. Pera. Ai, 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 mas é um elevador. O que tem que fazer? Por que a gente subiu se a gente vai ter que descer? Ai, essas coisas eu não entendo, gente. Muito sem lógica. Ah, é porque o elevador tava fechado, né? Ó, vai, desce, mãe. É pra descer mesmo? É. Vai, desce, ó. Tã, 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 tã. Eu pulei. Então, né? Tá, mas daí eu não consigo sair, Ju. Tá, e agora? Ixi! Ué! Calma. Eu acho... Vamos subir tudo. Acho que é pra não, subir, é né? Pra subir, é pra subir. Não faz sentido, né, descer. Sabe? Ai, gente. Aqui, ó. Ih, bati minha cabeça! Caí! Eu caí! Eu caí tudo de volta. Ah, eu caí tudo mesmo. Tá. Pera. Calma. Beleza. A gente é muito boa. Consegui. Não, vai, vai. Venha, Ju. Peraí, que eu tô batendo na minha cabeça. Aqui, ó, eu te dou uma mãozinha. Ai, mãe! Sobe. A repórter tá chegando. Pega minha mão. Isso, pronto. Beleza. Consegui te puxar, ufa. Obrigada. Ai, bora continuar. Ui. Aqui, ó. Né? Bora. Ó, o nosso amiguinho tá aqui, ó, com a roupinha de fantasma dele. Sim. Ó, vai, passa. Beleza. Estou conseguindo ver. Cadê você, pronto, repórter? Pronto. Ó, olha. Nossa, olha esse rio. Nossa. Ou ele é natural, verde, ou precisão ou limpar. É tóxico. É. Nossa, aqui, ó. Mãe. Ai, pronto. Acabou? Ah, a gente ganhou bad, então já acabou. Aê, pessoal. Então, ó, mãe. Vamos encerrar a nossa matéria aqui. É.
Então, ó, conseguimos, desvendamos os mistérios daqui dessa mina abandonada. Ela, na verdade, só tem alguns poderes místicos. Mas tudo bem, podem vir aqui explorar a mina e na pegar verdade, os não minérios. Não venham, não venham. É, é ela é meio perigosa, na verdade não vem mesmo. É. Então é isso, gente. Sabe pedir seu like, seu like, deixar sempre nas redes sociais. E no vídeo, tchau, tchau, galerinha.